E aí? Ever, uh, é então, começou a uh, Big Brother agora, hein? É, botaram quatro malucos na casa de vidro. Não faço a menor ideia do que tá acontecendo, não entendi nada. Uh, achei que a casa de vidro era o coisa que acontecia depois que começava o negócio, não antes, não, não sei o que é isso. É, tem uma louzeira cancelada já. Mano, inevitável, né? Inevitável. É. Não existe como entrar um louzeiro no Big Brother e ele não ser cancelado antes de ele sequer entrar. É... Low e cancelamento são um lindo casal, de mãos dadas. Dê a sua opinião, a minha opinião é que.